Já fiz o vídeo de quando usar areia fina e quando usar areia média. Nesse eu vou falar quando usar a areia grossa nas nossas construções e reformas. Gosta desse tipo de conteúdo? Marque bobeira, assista a gente até o final para que você esteja aprendendo e se desenvolvendo cada vez mais. E se em algum momento desse vídeo você sentir aquela necessidade de ver outros conteúdos para estar de fato crescendo como profissional e começando a se desenvolver, aí sim, considere se inscrever aqui no nosso canal para que isso esteja acontecendo. Meu nome é Vinícius Ornelas, sou engenheiro civil e espero vocês no nosso conteúdo. A primeira condição é, se na areia fina eu não uso para concreto e na média eu uso quando tenho que ter um concreto de mínima resistência até uma média resistência, aqui na grossa eu uso quando eu quero ter uma média resistência para alta resistência, sem ter que ter a questão de controle de trabalhabilidade desse concreto. Se eu tiver que ter uma resistência alta e ainda assim ele ser bem trabalhável, utilizo aditivos para utilizar nessa questão, mas é melhor indicado para que eu atinja maiores e melhores condições de resistência desse concreto, que eu utilize a minha areia grossa, pela questão dela ser o agregado miúdo que vai na mistura. Então, se o meu grão é maior, ela lhe dá uma melhor aderência, então ela fica mais compacta, menos espaços vazios ainda dentro daquele concreto, o que me dá esse ganho de resistência por causa dessa condição. A segunda condição, ele é utilizado para aquele argamassa de regularização de superfícies, que pode ser aí alvenarias, né, paredes ou do solo, antes da colocação do revestimento. Ou seja, como eu tenho um grão maior, e eu acabei de falar, eu tenho uma melhor aderência, se eu acima dessa camada, eu de assentamento, de argamassa, de modo geral aqui, eu quero fazer uma superfície que vai entrar um revestimento, quanto maior a minha aderência, melhor a colocação dessas questões. Por isso que é melhor indicado a areia grossa nessas condições. Por isso que você vai chegar aqui nesse ponto e ajudar o nosso canal dando aquele like, que é onde você diz: Vinícius, realmente eu gostei desse tipo de conteúdo e quero que você se aprofunde mais nisso. Então, espero que vocês realmente estejam dando like para dar esse recado e se ajudando até mais do que o canal. Outra condição da areia grossa, ela é utilizada como base para qualquer tipo de pavimentação, seja ela de concreto, de asfalto, de piso intertravado, pelas mesmas condições de drenagem e aderência, que eu já falei anteriormente falando. É utilizada, sim, nessas condições. E aí, vou até olhar aqui para minha colinha, ela é utilizada para estabilização de terrenos que apresentem características de solo geralmente argilosos ou com alto índice de umidade. Por quê? Ela melhora ainda mais uma camada filtrante que vai gerar uma melhor drenagem dessa região. A água não vai ficar presa ali, ela vai ir para outro lugar. Com isso, ele vai me gerar o quê? Uma melhoria na resistência desse solo. Viu? Essas são as quatro condições. Espero que vocês tenham gostado desse tipo de conteúdo e não tenham marcado bobeira. Se inscreva aqui no nosso canal para que você esteja crescendo e se desenvolvendo cada vez mais, gente. Vejo vocês no nosso próximo vídeo. Tchau!